Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff vai hoje a Ponta Grossa, no Paraná, para entregar moradias do programa Minha Casa Minha Vida. São 1.438 apartamentos. Ao vivo de Ponta Grossa, no Paraná, a repórter Carol Becker tem outras informações. Bom dia, Carolina. Bom dia, Malu. É isso mesmo. Segundo o Ministério das Cidades, os imóveis são destinados a famílias com renda mensal de até R$ 1.600, a faixa 1 do programa Minha Casa Minha Vida, e devem beneficiar mais de 5.700 pessoas. Aqui no Paraná, o programa Minha Casa Minha Vida já entregou mais de 120 mil moradias. Os investimentos no estado somam mais de 12 bilhões de reais. A chegada da presidenta Dilma Rousseff aqui no Residencial Califórnia 2, onde vai ser a cerimônia de entrega das 1.438 unidades habitacionais e também de 42 retroescavadeiras, está prevista para logo mais às 11h15. Malu. Obrigada, Carolina. E logo mais a NBR vai transmitir ao vivo a cerimônia de entrega das moradias do programa Minha Casa Minha Vida em Ponta Grossa, com a participação da presidenta Dilma Rousseff. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.